MTV, segunda edição. Oferecimento. Dimensão lança Space Calhau. Ótima localização com área de lazer completa. Boa noite. A Assembleia Legislativa aprova a proposta do governo do Estado que beneficia grandes atacadistas com a redução do ICMS. Empresários e deputados da oposição protestaram contra a votação. Menino de 10 anos atinge a irmã com tiro de espingarda. Adolescentes assaltam o Viva Cidadão de Santa Inês. Em Icatu, moradores revoltados demoliram uma escola. E empresa que abastece São José de Ribamar e Passo do Lumiar é punida por causa da qualidade da água. Veja agora no JMTV. Em uma sessão tumultuada, deputados estaduais votaram hoje o projeto de lei do governo do estado que reduz a alíquota de ICMS para grandes atacadistas. A bancada da oposição se manifestou contra os termos do projeto e tentou adiar a votação para que os benefícios incluam um número maior de empresas. No plenário, a inquietação dos parlamentares, os interesses das bancadas do governo pela aprovação do projeto de lei que institui o programa de incentivo ao desenvolvimento do setor atacadista do Maranhão. O projeto ajuda sim a desenvolver o estado do Maranhão, fazendo com que também outros grandes centros de distribuição aconteçam aqui no estado. Quem vai ser beneficiado com a lei, não posso prever. A lei abrange a todos, quem basta se adequar ao projeto de lei que terá o benefício. E da oposição por entender que apenas uma empresa atende aos pré-requisitos para a obtenção dos benefícios, tem um capital social superior a 100 milhões de reais e emprega mais de 500 pessoas. Só um grupo no Maranhão atende essa prerrogativa da lei. A gente queria ao menos estender para os pequenos atacadistas que tivessem também esse direito. Então a gente acha que há uma contradição aumentar imposto da população e diminuir imposto de apenas um grande grupo de empresários. É uma contradição. Na tribuna, o deputado Max Barros iniciou a discussão. Teve o apoio da bancada da oposição, que pediu a verificação do quórum. Houve obstrução enquanto era conferida a quantidade de parlamentares presentes na sessão. Depois dos números mostrados no painel, os trabalhos foram reiniciados com a surpresa. Roberto Costa, do PMDB, anunciou que acompanhava o voto da bancada do governo. Houve um princípio de bate-boca dele com a deputada Andréa Murá. O deputado Eduardo Braide até apelou para a votação ser adiada. Seja colocado em votação um requerimento de minha autoria que solicita o adiamento desta votação. Não foi ouvido. Não adiantou o apelo feito pela bancada da oposição. O projeto de lei foi mantido em plenário, votado e aprovado. Até a votação foi tumultuada. No fim, ninguém sabia ao certo quantos deputados haviam votado a favor e contra. Eu diria que uma votação atropelada, uma votação que não respeitou o regimento interno da casa e que foi exatamente para que os membros da base do governo não pudessem se posicionar se eram contra ou a favor da retirada desse projeto, para que houvesse o diálogo com os comerciantes. Sem dúvida nenhuma, um dia triste para a Assembleia do Maranhão. Nós continuamos aí com esse projeto de lei que agora provavelmente vai virar lei pelo governador do estado e vai beneficiar pouquíssimas empresas em detrimento dos pequenos e médios atacadistas, que são os que geram a maioria dos empregos no nosso estado. Mas a matéria foi aprovada. Andréa Murá disse que vai ao judiciário recorrer da decisão do legislativo em favor do executivo. O projeto de lei aprovado como foi hoje, eu entrarei na justiça para ele ser derrubado, porque é algo que não pode, não existe razão de ser, ou seja, você vai defender apenas uma empresa no estado, em detrimento de todas as outras, ou estender o benefício para o restante dos atacadistas. Quem também saiu insatisfeito da Assembleia Legislativa foi o grupo de empresários do setor atacadista. O que mais nos preocupa sempre é por que não fomos ouvidos. Deixamos claro que estamos aqui para somar com o governo, para que as propostas saiam de maneira consensual, que saiam de maneira que beneficie a todos. Mas nós não estamos sendo chamados para um momento de questionamento. O governo do estado não se manifestou em relação à reclamação dos atacadistas e do vice-presidente da Associação Comercial do Maranhão.
O Tribunal de Justiça do Estado concedeu liminar para manter em liberdade o reitor da Universidade Estadual do Maranhão, Gustavo Pereira da Costa, que teve ordem de prisão decretada ontem. A ordem considerou que o reitor descumpriu uma decisão judicial quando negou a matrícula de um candidato que concorreu a uma vaga no curso de medicina na modalidade universal, mesmo tendo deficiência física atestada em laudo médico. A UEMA excluiu cursos da área da saúde do sistema de cotas. O pedido de habeas corpus argumentou que a universidade tomou as providências referentes à ordem judicial. O candidato, que não teria conseguido a pontuação suficiente para a classificação, o que resultou na sua eliminação conforme a regra do edital. Em Santa Inês, um menino de 10 anos foi parar na delegacia depois de disparar um tiro contra a irmã dele de 17 anos. A família mora num sítio e o pai mantinha a arma debaixo da cama. O homem foi preso. Assustados, pai e filho foram levados pela PM até a delegacia. O menino disse que disparou sem querer. O pai, um homem simples da roça, conta que estava trabalhando no mato quando ouviu o tiro. Aí eu corri, cheguei lá, ouvi o menino tá gritando. Aí a polícia foi e prendeu nós, eu marro o menino e trouxe. E eu não sei mais de nada, meus irmãos, que eu não vi nada não. A vítima foi trazida aqui para o Hospital Municipal de Santa Inês. Segundo a polícia, ela chegou consciente. Por sorte, a menina não foi atingida na cabeça. O tiro acertou no pescoço. A arma é esta, uma espingarda cartucheira, bem velha, que o pai do menino e da adolescente diz que usava por segurança. Porque lá eles vão roubar a gasolina do trem e correm para dentro da minha área de terra que eu vivo. Eu tinha medo deles invadirem minha casa, que é de noite. Aí eu comprei ela para estar lá. Segurança, né? Sim, senhor, mas não com ordem de ninguém. Sabe? Mas mãe está com ela lá para ninguém não fazer mal comigo, que eu moro desabitado. O delegado responsável pelo caso diz que a criança não pode responder pelo ato. Como se trata de criança, ela não pode ser responsabilizada penalmente por isso. Nesse caso, a arma pertencente ao pai, que o dever de cuidado é dele, pai, e não da criança. O caso é inafiançável e o homem vai responder por dois tipos de crime. Se for condenado, as penas somadas podem chegar a 5 anos de prisão. Pelo posse ilegal de arma de fogo, por ele ter uma arma de fogo de calibre permitido no interior da casa, sem a devida autorização, e também por um crime previsto no Estatuto do Desarmamento que se chama omissão de cautela, que é quando você tem uma arma de fogo dentro de casa e não toma o cuidado devido para que uma pessoa menor de idade, que for o caso, tenha acesso a essa arma. Em instantes, revoltada com reparos que não resolviam os problemas, a população demoliu uma escola no município de Catu. Tudo em cima. A premiação dessa semana vai resolver seus problemas. Quer dinheiro pra pagar as contas? Tem 5 mil reais no primeiro prêmio. Quer deixar de andar de busão? Tem uma moto Honda no segundo prêmio e um mob no terceiro. Ah, seu sonho é andar de carrão com a família, hein? Tem um Corolla no quarto prêmio. Ainda tem 10 rodadas de sorte de R$1.000. O Maracap é só R$10 e você contribui com as obras sociais da Cruz Vermelha Brasileira. Maracap, realizando sonhos. Maracap. Os números comprovam, na Potiguar você economiza muito mais. Furadeira de impacto com kit 62 peças, Skill, R$ 329,90. Massa corrida 18 litros, Suvinil, R$ 54,90. Luminária de emergência, Bronze Arte, R$ 28,90. Tudo em 10 vezes. Tubo para esgoto 100mm Tigre, R$ 43,90. Piso 46 por 46, tipo A, Titan White, R$ 16,90. Pode somar, economia, variedade, só na Potiguar. A Lei do Amor, penúltimo capítulo. Tião decide ceder às exigências de Magnólia. Os 30 milhões vão estar à espera no Panamá e o jatinho pronto para ela fugir. Dê as coordenadas, onde nos encontramos? Aeroporto de São Roque, bem longe do cativeiro. Ô Tião, não tenta fazer nenhuma gracinha comigo, senão ela morre. Hoje, A Lei do Amor. E segunda estreia, a nova novela das nove, A Força do Querer. O Viva Cidadão de Santa Inês foi assaltado hoje, no começo da tarde. 3 assaltantes tomaram a arma do segurança, fizeram refém um funcionário do PROCON, que funciona no mesmo prédio do Viva Cidadão. Os criminosos foram direto ao cofre em busca dos malotes com cédulas de identidade em branco. Algumas pessoas que aguardavam por atendimento conseguiram escapar. A polícia chegou logo. Os assaltantes já haviam saído do prédio, mas ainda estavam pelas proximidades. Um assaltante foi preso perto da Praça da Matriz. O segundo saiu correndo em outra direção, mas também acabou capturado.
O outro tentou escapar pelos fundos da prefeitura e o último também foi preso. O assalto foi cometido por 3 adolescentes. Em menos de 2 meses, este é o segundo assalto ocorrido aqui no Viva Cidadão. Os dois com características iguais. Os bandidos são de Bacabal e sempre chegam procurando pelas cédulas de identidade. Depois do ocorrido, alguns serviços foram suspensos. Mesmo assim, muita gente ainda procurou o Viva Cidadão em busca de atendimento. Eu fiquei muito assustada. E mesmo assim tem que vir aqui. É o jeito. Precisa? É o jeito que precisa, a gente tem que vir entrar, né? Francimar veio com os filhos pequenos e lamenta ter que passar por todo esse perigo. Eu trouxe aqui as crianças para tirar o documento, é muito perigoso, com certeza. Uma quadrilha que atuava nos estados do Maranhão, Goiás e Pernambuco foi presa em um povoado de Santa Luzia. A quadrilha é acusada de tentativa de assalto à agência do Banco do Brasil de Santa Luzia no dia 7 deste mês. Eles foram autuados em flagrante por porte ilegal de arma de fogo de uso restrito, organização criminosa e também uso de documento falso. O Tribunal de Justiça do Maranhão decidiu suspender os efeitos da lei municipal que garante a gratuidade nos primeiros 30 minutos de permanência em estacionamentos privados de São Luís. Os desembargadores aceitaram a ação direta de inconstitucionalidade que foi proposta pela Associação Brasileira de Shopping Centers, que alegou que compete à União este tipo de lei e que a lei municipal interfere na livre concorrência. A Prefeitura de São Luís chegou a dizer que, mesmo sendo em área particular, o serviço dos estacionamentos é de caráter coletivo. Com a decisão da Justiça, a tolerância volta a ser de 15 minutos. Porém, a suspensão da lei só passa a valer depois que a decisão for publicada no Diário da Justiça, o que ainda não aconteceu. Parte do muro de uma escola municipal caiu hoje aqui em São Luís. Na unidade de ensino Menino Jesus de Praga, que fica no bairro Planalto Vinhais 2, os estudantes aproveitaram o buraco que ficou no muro como passagem, já que o local não foi interditado. Os tijolos ficaram espalhados pela calçada, que também está bastante danificada. No bairro de Fátima, desde a semana passada, parte do muro também está assim. Um buraco ficou neste local aí, perto de uma árvore, o que deixa a biblioteca exposta. A Secretaria Municipal de Educação disse que a escola no Planalto Vinhais 2 passou por uma vistoria. A Secretaria disse que ainda amanhã que vai reconstruir um muro. A Secretaria não se pronunciou em relação ao muro da biblioteca do bairro de Fátima. Em Icatu, a população revoltada demoliu uma escola. Este vídeo enviado ao WhatsApp da TV Mirante mostra como ficou o prédio depois da demolição. Segundo as informações, a população reclamava que os reparos feitos não resolviam os problemas da escola, que estava em péssimas condições, e por isso os moradores decidiram demolir o prédio. Por telefone, o secretário municipal de Educação de Icatu disse que a prefeitura vai registrar um boletim de ocorrência por dano contra o patrimônio público. A seguir, mantida a multa para a empresa de saneamento de Passo do Lumiar e São José de Ribamar por causa das condições da água. Monange nutre até a segunda camada da sua pele. Sabe o que isso quer dizer? Que Monange possui ingredientes que nutrem profundamente, aumentando a elasticidade e deixando a sua pele mais bonita. Experimente e dê à sua pele a melhor nutrição. Para não faltar economia e nem sabor nessa Páscoa, passe no Carone. Batata inglesa ou cebola branca por apenas R$ 1,64 o quilo. Pepino ou limão só R$ 1,39 o quilo. Cerveja Antártica 350 ml por R$ 1,99. Leite em pó, leite bom 200 gramas, só R$ 3,38. E açúcar branca de neve apenas R$ 2,59 o quilo. Páscoa Carone, deliciosa do seu jeito. Beba com moderação. Antes ou depois de salvar o mundo, cuide-se. Antes ou depois de se transformar em duas, cuide-se. Antes ou depois de apagar um incêndio, cuide-se. Você já faz coisas incríveis. Uma delas pode ser cuidar de você. Chegou o Cuide-se Bem Nuvem. O Boticário. Acredite na beleza. Júlia acredita que Lorena é cúmplice de Alex. Eu não sei se eu conheço mais a minha irmã, mas eu tenho certeza que foi ela que me colocou nessa situação. Ela junto com Alex. Daqui a pouco, Rock Story. Música.
Sem fiscalização, motoristas ignoram as placas de sinalização, param os carros onde bem querem, complicam a vida dos pedestres e ainda colocam a culpa na falta de vagas para estacionar. Entre conhecer as leis de trânsito e respeitá-las, existe uma diferença. E dá para ver na rua Miércio Jorge, no Jardim Renascença. Para todo lado tem placa de proibido estacionar, mas carro parado onde não deve também não falta. Ao lado, um posto de táxi. Quem trabalha aí está cansado de ver irregularidades. Sempre tem desse lado, desse aqui, sempre tem, direto. No cruzamento da rua Kelps com Miércio Jorge, nem as curvas escapam. Essa caminhonete branca ocupa toda a curva para manobras e ainda parte da rua. Estou esperando o rapaz chegar aqui. Alguns metros dali, carro na calçada atrapalhando outros carros e pedestres. E o motorista sumiu. A calçada é destinada para quem está caminhando, mas quem anda por aqui tem que se virar com o espaço que sobrou. Se você for perguntar para o dono do carro, foi rapidinho, já estava voltando, então não há um respeito ao pedestre. Aqui Antônio ligou o pisca-alerta e na maior calma começou a tirar o material de construção. Não tem estacionamento, tem que deixar esse material agora, né? Infelizmente, eu vou ter que tirar ele daí, já. Aqui, por exemplo, na Rua dos Azulões, o pedestre fica bem prensado nessa parte aqui. De um lado tem a construção de um prédio, do outro tem um carro estacionado. E o problema é que o piso é irregular. Outro desafio é conseguir uma vaga para estacionar. Para não cometer infrações no trânsito, só resta esperar dentro do carro por uma vaga ou ir embora. A grande evolução que teve o bairro, com prédios, com novos centros comerciais, a infraestrutura não suporta isso, não tem suportado isso. Então, causando esse transtorno. E mesmo com tantas infrações, não vimos nenhuma fiscalização na área. Mesmo assim, a Secretaria Municipal de Trânsito e Transportes disse que fiscaliza de forma itinerante o Jardim Renascença e que já notificou e removeu vários carros estacionados de forma irregular. Disse ainda que vai intensificar a fiscalização no local. O governo do estado enviou agora há pouco a nota sobre a reivindicação da Associação Comercial quanto ao projeto que reduz o ICMS para grandes atacadistas. Disse que micro e pequenas empresas e atacadistas sempre foram ouvidos para tratar de interesses do setor. Em um conjunto de apartamentos lá em São José de Ribamar, em vez de água, está saindo lama das torneiras. A situação está deixando os moradores aflitos. No apartamento de Dona Maria, quase ninguém usa mais roupas brancas. É que a água que deveria limpar está tingindo. A água é amarela, fica a roupa tudo assim, meio amarelada. Só roupa de comer, na roupa assim, ó. Como você está vendo. Roupa meio branca assim, não está boa não para lavar roupa branca. No residencial Pitangueiras 4, que fica em São José de Ribamar, onde ela e muitas outras famílias moram, há mais ou menos 2 meses que a mangueira e o hidrante são usados todo dia. Mas não tem nada a ver com incêndio, incidente. A mangueira está fazendo a função de levar até a cisterna, da cisterna que joga água para cima dos apartamentos que chega nas nossas torneiras. Porque tudo por motivo do filtro que nós estamos esperando. Que a Odebrecht falou que ia chegar esse filtro e nunca chegou. E nesse improviso ainda tem desperdício. Um laudo da Vigilância Sanitária concluiu que a água fornecida não só no condomínio, como em São José de Ribamar e em Passo do Lumiar, são impróprias para o consumo. Após inspeções, o documento apontou o que já dá para ver ao abrir as torneiras: inconformidade de cor, acidez e tratamento da água. Em janeiro, a Odebrecht Ambiental, empresa responsável pelo abastecimento de água nos 2 municípios, foi multada em R$ 433.500 pelo PROCON, por conta dos resultados insatisfatórios da água fornecida ao consumidor. Na segunda-feira, após novo relatório de inspeção, a penalidade foi mantida. Em dezembro, uma equipe da TV Mirante mostrou o problema sério que esses moradores enfrentam e que ainda não foi resolvido. Na casa de Dona Celina, por exemplo, ela precisou improvisar para tomar banho. Um pano é usado para diminuir a sujeira que sai do chuveiro. Esta aqui é uma espécie de pré-filtro que a Dona Celina teve de comprar para diminuir as impurezas antes de começar a lavagem da roupa suja. Vou mostrar como é que está a condição da vela que está sendo usada há mais ou menos um mês. Olha só, é lama pura. Eu me sinto lesada, né, pelo...
Eu sou uma cidadã, eu pago meus impostos, eu pago minhas contas de água, está tudo em dia. E eu já fui lá na Odebrecht, fiz a reclamação, pedi para eles fazerem uma análise da água. Eles levaram a amostra, mas até hoje não me apareceram com nenhum resultado. A Odebrecht Ambiental disse que está realizando a instalação de novos filtros na região e que a conclusão da obra está prevista para o dia 15 de abril. Sobre o assalto ao Viva Cidadão de Santa Inês, a assessoria de comunicação do PROCON informou que já foram recuperadas as cédulas roubadas e o Viva vai funcionar normalmente amanhã. O JMTV termina aqui. Lá no G1 Maranhão você vai encontrar as reportagens de hoje. Outras notícias do estado amanhã no Bom Dia Mirante. Para você, uma ótima noite e até amanhã. JMTV, segunda edição. Oferecimento. Dimensão lança Space Calhau. Ótima localização com área de lazer completa.